não se perderam para cá. Também. Não é que eu gosto muito de ver. Boa tarde. Muito bem, Carlito.
Thank you.
Barbarra! Cuidado aqui. Senão fica tudo tremido, pô. Ah, tá bem. Não sabia que estava aí. Não estão a roubar. Estão, na casa. É a Porto. Diz que é a Porto. Cuidado com as bocas, fica aqui tudo. Ah, é? Está fora de jogo? Não. Hã? Não. Não está fora, pois não? Não dá para ver. Para... Agora não. Hã? Agora não dá. Pois não. Chega, chega. Joga!
passa lá atrás para eu ver se está fora de jogo. Está? Agora não. Eu não estava fora de jogo, não. Se não estava, não faltava bem. Então vou ver se está fora de jogo. Acho que são fora de jogo a mais. Cuidado com as bocas, fica aqui tudo, hein? Cuidado! Ah. Tá bom, Felipe! Vamos embora, tá bom! Não fujas da bola, Hugo! Não fujas da bola! Quando vês que eu estava atrapalhado, dá-lhe uma linha de passo melhor, pá! Nossa! Oh,
Thank you.
estava em si, não é? Pronto, eu já não tinha que ir a palestra. Fiquei um bocadinho chateado. É sempre o mesmo, que é para não variar. Esse palhaço vem para aqui brincar, homem. É uma palhaçada, homem. Já não vim passar enquanto me mataram. Uma vergonha. Nós estávamos a ganhar aos 90 minutos por um gol até empatar o jogo, até ganhar o jogo. Estavam a perder. É, isto é uma vergonha. Altamente prejudicado. É pena que vem um de palhaço para aqui a ganhar o dinheiro, a brincar com isto tudo. Vamos embora, Suíço. Vai embora, mano. Boa! Vai. Devagarinho, velho. Devagar, velho. Thank you.
deixava um bocadinho e mexia, pá, deu uma mala, este aqui não dá nada. Thank you.
passado. Foi isso aí que eu pá. Foi. Perder tempo. Vamos lá, vamos lá.
Agora ela pedido, senão não lhe mostrava a cor. Olha lá. Isto é tudo a pedido, cara. Olha, vai aqui a seguir, ó. Não gosto mais de amarelo, se uma fábrica de voz alto. Pode ser, pode ser. Thank you.
só?
Thank you.
mal jogado, pá. Mal jogado, pá. Agora pá, pô. Thank you.
Vai,
Thank you.
Mandou-se para o chão. O melhor jogador que está aí é o árbitro. É o melhor jogador que está aí é o árbitro. Thank you.
é maior. Sim, sim. Agora vai!
Olha,
Vamos? Lanchar? Falou.